Vamos dar aquela aliviada. Porque, nossa, eu tô revoltado, cara. Vamos lá. Preciso achar uma chave. Alô, chave? Você tem uma chave pra me dar? Gente, cliquei fora do jogo. Hello. Hey there. My name is Mike. Ninguém liga pra você, Mike. Mas você se ferre, Mike. Quem liga pro Mike, clã? Vocês ligam? Eu não ligo. E não dá pra agachar no game. Ih, achei uma chave! Eu saio aqui? Foi difícil, hein? Eu achei assim hard. Eu achei bem hard aquela parte do jogo. Complicada, eu diria. Ninguém liga pra você, Mike. Se meu mouse aparecer na tela, faz parte, viu, clã? Tem uma folha. Ih, deu mesmo pra pegar a folha? O que, que tem na folha? Muita coisa louca. Meu amigo, achamos um problema. Hey there. It's me, Mike. So, as you most likely can see by now, the animatronic in the back can move. And kill. Tá, como que ele funciona afinal? Eu preciso atrair ele pra cá? Oh, and someone has hidden the key for you. I won't tell you who though. Anyway, have fun with Springtrap. He's all yours for the night. Oh, and when you get back to work, you're gonna have to sign a life insurance waiver. Nothing's gonna happen to you, but eu tô tenso. We're also gonna need your loved ones' addresses. For no particular reason. We just want them just in case. Oh, and one more thing before I go. Keep in mind that these animatronics aren't just robots. They actually have a story. And if you investigate hard enough, you could probably find out where that story is. Peguei a chave! Eu só sei porque eu passei por cima dela e fez barulho. Agora eu preciso voltar. That's all. Good luck at work. Foi nisso. Hopefully I'll see you tomorrow. Oh, one more thing. Não é aqui. Have your name on record yet? We've given you a special code name of sorts. Cara, que agonia, velho. Your new code name is apparently the Legend 27. Cala a boca, cara. Ele desligou. Ok? We are good? We are... I think. Santa madre! Sai daqui! Ai, que agonia da porra. Gente do céu, isso aqui é agonia, velho! Esse é o Dalco? Não. Parece K-pop. Quem é esse cara? Eu não sei quem é. Eu realmente não sei quem é. Eu não ligo. Eu não ligo pra quem seja. Parece meu pai. Do you know the way? Eu não gosto desse meme. Acho ele estranho.
É impossível ele estar aqui, né? É bem impossível. Para! Fez barulho. Não sei o que fez barulho, mas fez. Barulho. Ah, gente! Gente! É muito escuro esse game! Caralho, ele tá o speed hack! Será que ele vai me achar aqui? Será que ele vai me achar aqui? Vou sair. Eu não sei o que tá acontecendo! Coceira no nariz. Coceira. Voltou. Não. Passei. Achei! Mas ele tá lá! Nossa, mano, isso aqui é muito tenso, velho. Quê? Ah, eu conheço esse youtuber. Eu sei quem é. Não sei o nome dele, mas sei quem é. Nossa senhora, senhora, senhora. Meu Deus do céu, velho. Oh, na moral, eu tive um colapso agora. Ignora meu mouse. De acordo com a movimentação dele nas outras, ele vem por essa porta e entra pra lá. Vou tentar dar uma olhadinha por aqui. Mano, ele deve estar o bicho de rápido nessa. Ai, meu nariz. Sai no gás. Tá, não tá pra... Olha onde esse viado já tá! Agora corre! Ele é o... Ah, cara! Ele agora corre! Ele tá correndinho, você viu? Tuc, tuc, tuc. Ah, cara. Ah, cara. Eu não quero sair daqui. Me sinto tão seguro. Eu tenho certeza que se eu não sair daqui, eu não morro nunca. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ó o bicho vindo. Segura. É, eu falei pra vocês que eu morri ali, mano. Tá, por onde vai o bicho agora? Descobri da pior forma, clã. Ele tentou me beijar. Corre. Ok, ok, vamos pra noite 5. Esses aqui eu já não sei quem são, hein. Tá. É. É. Tá, eu preciso... Ele passou? Então... Ele já tava lá! What? É daqui que ele vem? Deixa eu ver, eu preciso decorar o caminho dele. Aparentemente, todas as noites, o Springtrap ele tem o mesmo caminho.
Ele tem um caminho diferente pra cada noite. Tá. Beleza, ele sai no gás. Não sei se ele vem por aqui. Maybe. Tá, vamos dar uma olhada. Ele tá louco, ele tá muito rápido, clã. Ele tá muito rápido. Eu acho que eu achei a chave, hein? Achei a chave. Puta merda! Dá uma olhadinha aqui, né, velho? Sai daqui, Golden! Goldão! Ok. Tá, eu acho que as chaves têm lugares fixos também. É a minha teoria. Ok. Deu no pé. A gente vem por aqui. Eu acho que essa chave tá aqui, ó. Nesse corredorzinho. Pra cá, viu como eu tava errado? Tá. É. Não faço a menor ideia de onde tá essa porra. Tá. Tá aqui, ó. Tá pra cá. Viu como eu tô errado de novo? Gente, algum dia da vida eu vou estar certo. Para de falar não com a cabeça, mano. Por favor. Tá me magoando. Tá, ele passa aqui, né? A gente lembra. Não lembra? Tá, eu definitivamente não sei quando ele vem e se ele passa por aqui. Então, se eu tomar susto, né, velho, faz parte. Eu estou procurando a chave agora. Aqui é um lugar inexplorado por nós. Ai, meu Deus. Eu achei a chave. Ai, ele meteu o louco. Ele meteu o louco! Ai! Ok. Vamos com calma. Calma, meu caralho, velho. Vamos logo, vamos louco. Essa música é sensacional, mano. Tamo quase zerando o game. Como Springtrap, clã. Eu tô jogando como o animatronic. Cara, que... Cara, sem palavras esse game. De verdade. Me agradou muito. Clã, tem uma cacatua aqui, mano. Tô escutando uma cacatua aqui. Olha lá. Vai fazer. Ó. Se não é uma cacatua, é uma motosserra. Até são sons bem parecidos.